Acabou de acontecer um craft único no mundo envolvendo uma skin de CSGO. O colecionador responsável por esse craft é o Mango Duck, que acabou de comprar 6 Titans holográficos. Ele criou essa haul que eu mostrei aqui no canal, criou também essa Dragon Lore, manteve mais 4 Titans em seu inventário e agora ele veio com mais uma bomba. Além de comprar uma AK dourada 0.009 com 4 crowns, que é uma AK que tá bem hypada no momento, ele também comprou uma AK Wild Lotus, pagando $11.100, uma AK com float 0.009. E aí ele acabou de realizar mais uma doideira. Outro craft. 3 crafts já desse cara, envolvendo adesivos holográficos de K 2014 e só nessa semana. Agora, em vez de utilizar o Titan, que é um adesivo que custa $45.000, ele resolveu usar o Hellraisers, um adesivo de $9.000, que combina mais aí com a Wild Lotus. Esse craft é único no mundo e eu vou falar pra vocês no final do vídeo o preço total. R$62.969 foi o preço da Wild Lotus, mais R$204.000 pelos 4 adesivos que estão aplicados aqui na arma, totalizando R$266.943 pra craftar essa skin aqui, mano. Que doideira, é única no mundo, não existe outra, mas custou caro, vamos combinar.